Salut à tous et soyez les bienvenus. Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire pour enfants. Como que você aprende mais vocabulário para que você de fato consiga falar francês com total domínio e muita confiança em um tempo muito curto? Você precisa expandir e ampliar as suas referências da língua francesa. E sabe o que pode te ajudar pra caramba? O que eu vou fazer hoje? Eu vou te contar uma história para criança. Essa aqui é uma revista que se chama Mes Premières Belles Histoires, que é uma revista de histórias para crianças de 2 a 5 anos. Na França é muito comum que as revistas tenham anotado para que idade que é. E essa aqui, obviamente, é uma revista que minha mãe manda pro Theo, meu filho, que tem 2 anos. Então, é um ótimo material para você usar para aprender vocabulário. Essa história aqui, eu quero, antes de começar a contar, te contar algumas das coisas que você vai conseguir aprender. A gente tem a história e dentro da história tem algumas indicações que o narrador faz, ou que estão escritas em todo caso, para que a criança faça alguma ação. Essas ações, elas são sempre descritas no tempo do imperatif. O que é o imperatif? Imperatif é o tempo do imperativo, aquele tempo que em português a gente usa também da mesma forma como em francês, para dar ordens, para dar recomendações, para falar para a pessoa fazer alguma coisa. Por exemplo, coloque, escreva, assopre, etc. Coisas desse tipo. Então, aqui você vai encontrar alguns momentos em que o narrador fala para a criança fazer algumas ações. O que faz com que a criança aprenda aquela ação, provavelmente se ela não sabe, o pai vai mostrar ou a mãe vai mostrar e ela vai começar a repetir. E olha como é interessante, como é o processo de aprendizado que você pode aproveitar. A gente tem uma história que vai te levando de uma forma emocional a fazer uma ação. Não é aprendizado ativo que a gente fala? Alors on y va! Eu vou ler essa história para você e eu vou fazer como se você fosse meu filho, Theo, e eu estivesse ensinando ele a fazer essas ações. A história principal de hoje se chama Qui a peur de l'ogre? Qui a peur de l'ogre? E os autores são une histoire écrite par Claire Clément et illustrée par Kimiko. On y va. Au milieu de la forêt, il y a une drôle de maison. C'est la maison de l'ogre. La vois-tu? La vois-tu? Mets ton doigt dessus. Ici. Ce jour-là, le petit Joachim s'est perdu. Oh! C'est un petit bonhomme dodu, charnu à souhait, sur les joues, sur le ventre, sur les fesses, partout. De quoi faire le délice d'un ogre qui, à ce moment-là, est affamé. Oh! Vite, avec ta petite main, cache Joachim pour que l'ogre ne le voie pas. Oh! Ouf! Grâce à toi, l'ogre n'a pas vu Joachim de sa fenêtre. Mais voilà, Joachim a peur dans cette forêt. Et quand il a peur, Joachim, il se met à chanter. Et il chante. C'est Gugus avec son violon qui fait chanter les filles, qui fait chanter les filles. Hélas, l'ogre entend sa petite voix flûter. Un enfant, s'écrie-t-il. Quelle chance! Et il se précipite derrière lui pour l'attraper. Secoue ton magazine pour faire tomber les pommes sur la tête de l'ogre. Ça, c'est secouer le magazine. Magazine, secouer. Bravo! Un gros tas de pommes est tombé sur l'ogre. Aïe! Oui! Fait l'ogre en se frottant la tête. Il est furieux, il hurle. Si je t'attrape, je te dévore! Joachim l'entend. Il se met à trembler. Il cherche une cachette, mais il n'en en voit pas. Vite! Vite! Montre-lui le terrier où dort le lapin. Là! Là, Joachim! Joachim se glisse dans le terrier. Le lapin, surpris, ouvre un œil. L'ogre appelle avec une voix toute douce. « Viens, petit, ne crains rien. J'ai des crêpes à la maison, tu dois avoir faim. » Dit à Joachim, « Attention, c'est une ruse. Ne bouge pas. Depuis quand un ogre sait faire des crêpes ?» Joachim rit en silence. Il pense, oh, t'es trop bête, espèce de cacahuète qui pète.
Mais si l'ogre a l'oreille fine, il a aussi bonne vue. » Et il repère la cachette de Joachim. « Ah ah ! Ah ah ! Je t'ai trouvé ! Je vais bientôt te manger !» Il s'adosse à un arbre et il attend en marmonnant. « Ce gamin finira bien par sortir de là, ou alors, et alors ?» Souffle sur l'ogre pour faire du vent. Souffle. Ouh ! Le vent souffle, souffle. L'ogre a les oreilles qui manquent de s'envoler. Il éternue. Achim ! Il a froid. Il est fou de rage. Il regarde dans le terrier en criant « Tu vas sortir, espèce de garnement !» Chatouille l'ogre pour lui faire lâcher l'arbre. Gili, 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 gili. Quoi ? Hein ? Il ose me toucher ! Hurle l'ogre. C'est toi le petit dodu ? Où es-tu ? Je te croyais dans le terrier. Joachim reste muet. Si l'ogre pouvait partir le chercher ailleurs, mais l'ogre s'avance vers le terrier. Oh, vite, vite, referme ton magazine d'un seul coup. Paf. Oui, aïe, bouh, se met à gémir l'ogre. Il a reçu un énorme coup sur le nez. L'ogre est vexé. Il s'en va en pleurnichant. Oh, c'est pas juste. Je voulais seulement te manger. Lorsque Joachim n'entend plus aucun bruit, il jette un œil dehors. Personne. Il sort du terrier et court aussi vite qu'il peut. Aide-le à retrouver sa maison. Tu la vois ? Elle est là, la maison. Ouf ! Joachim a retrouvé sa maison. Il se jette dans les bras de ses parents en criant « Papa, maman, j'ai vaincu un ogre !» Ses parents rient aux éclats. « Oh, quelle imagination !» Joachim ne se vexe pas, parce qu'il sait bien que quelqu'un le croit. Tu devines qui c'est ? Est-ce que tu le vois ? Fin. Aproveitando que a gente fez essa história toda, você pode ouvir ela diversas vezes para treinar o seu entendimento, você pode ler a história junto comigo, mas eu quero te explicar algumas expressões que aparecem e que enquanto eu estava lendo, eu fiquei pensando, cara, essa seria uma boa para eu explicar. Então, vamos lá. Primeiro, quando a gente fala une drôle de maison. Une drôle de maison, un drôle de livre, une drôle d'histoire. Essa é uma expressão para falar que é uma história curiosa, ou que, no caso aqui, uma casa, né? Uma casa curiosa, uma casa estranha, algo fora do comum. Une drôle de, ou se for no masculino, un drôle de. Depois, a gente tem a descrição do pequeno personagem Joachim, quando a gente fala que c'est un petit bonhomme dodu, charnu à souhait, sur les joues, sur le ventre, sur les fesses, partout. Dodu e charnu é uma forma de falar que ele é bem carnudo, bem fofinho. E aí ele explica onde que ele é fofinho e gordinho. É, são as partes do corpo, essa eu vou deixar você adivinhar o que significa. Depois a gente tem faire le délice d'un ogre, que significa deliciar alguém, deliciar um ogro, nesse caso. A gente tem também a descrição de como é a voz do personagem Joachim. Une petite voix flûtée. Flûte é o nome de um instrumento, uma flauta. Então, uma voz flautada, como se fosse isso. Une petite voix flûtée. C'est une petite voix tout fine, tout fine. Lembrando que essa é uma história para crianças de 2 a 5 anos. Então, o vocabulário é um vocabulário que vai fazer uma criança dessas rir. Por isso, o personagem Joachim, na hora que vai xingar o ogro, ele fala... T'es trop bête, você é muito burro. Espèce de cacahuète qui pète. Essa espèce de cacahuète. Cacahuète é amendoim. Seu amendoim que peida. Então é um tipo de xingamento bem infantilzinho mesmo. L'ogre est vexé. O que é être vexé? Aliás, tem até uma palavra em português que é vexado. Que é estar. Não ficar muito orgulhoso. Ao contrário de estar orgulhoso. Ficar chateado. Hashtag chateado. Algo assim. Et en pleurnichant, pleurnicher, c'est pleurer comme ça. Et voilà. Et aí, pra gente terminar, a expressão
Il jette un œil d'or. Jeter un œil d'or. Você não pode traduzir isso ao pé da letra. Se você traduzir ao pé da letra, vai parecer que ele joga um olho para fora. Mas, na verdade, ele dá uma olhada. Il jette un œil. Jeter un œil. E voilà. Então, eu espero que você tenha aprendido alguma coisa. Com certeza você aprendeu. Coloca aqui nos comentários o que você aprendeu com a história de hoje. E se você quiser mais histórias 100% em francês, não esquece de comentar aqui embaixo. E aproveite, já se inscreva no canal, deixe seu curtir. Merci beaucoup et à la prochaine.